Olá, estamos com você mais um dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da Palavra de Deus. E hoje o nosso tema, ele é muito relevante, ele é uma sequência do que nós falamos ontem. Ontem falamos sobre a importância da oração. Oração não é sem distração. E hoje nós vamos falar sobre a oração no contexto da Palavra de Deus. Orando a Palavra de Deus. Muitas vezes nós oramos e às vezes a nossa oração se torna repetitiva às vezes. Muitas vezes não sabemos como orar ou o que orar. Mas hoje nós vamos entender que nós temos uma palavra tremenda, que é a palavra de Deus, poderosa. E ela vai nos ajudar a expressar aquilo que muitas vezes palavras não expressam. Mas a palavra, ela vai estar ali agindo a nosso favor, quando nós entendermos quão poderoso é orarmos ela, orando no poder da palavra de Deus. E hoje vai ser um pouco diferente. Eu vou convidar você a participar comigo. Você vai ligar durante o programa e nós não vamos somente orar no final, vamos orar durante, porque nós vamos colocar em prática, orando neste poder da palavra e orando pela tua circunstância também. Você que tem hoje pedidos, que tem hoje uma causa, que tem hoje uma dificuldade, nós vamos juntos orarmos aqui, neste momento, com você. Amém? E vamos ver escrituras, passagens, versículos que vão nos mostrar, que vão nos auxiliar, a nos ajudar a fazer justamente isto, orar no poder dessa poderosa palavra de Deus hoje. E hoje eu estou vestida com o vestido da Nelly Modas. E eu louvo a Deus por essa parceria que nós temos no Ministério Abrindo a Bíblia com a Nelly Modas. E quero mandar um grande abraço à proprietária, que é a pastora Nelly. E dizer obrigada. E para você ver hoje, olha só que bonito esse vestido. Você pode adquirir este e outros lindos também, tanto como este, agendando aí com a Nelly. O telefone dela está aí na tua tela, é o telefone 9136-3089. Código aqui de Manaus, 92-9136-3089. O endereço da Nelly Modas, ela está aqui em Manaus, no bairro do Japim 1. O nome da rua é, o número é Rua 35, o número é 747. Você pode também ligar para agendamentos, tá bom? E você vai ser muito bem atendida, porque a Nelly é uma pessoa muito, muito educada, muito maravilhosa, muito amável. E ela vai te atender muito bem e você vai poder conferir todas as coisas lindas que você pode achar na Nelly Modas. Amém? Nós louvamos a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM. E aí na tua tela você vai ver o contato da IADAM, uma igreja abençoada, liderada pelo nosso pastor Jonatas Câmara, uma igreja atuante, visionária e missionária também. Louvamos a Deus pelo órgão que a igreja tem, o braço da igreja na área da educação, que é a Faculdade Boas Novas. E a Faculdade Boas Novas, ela é uma faculdade de excelência. Você vai ver também na tua tela todo o contato da FBN, o site. E também você vai conhecer a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Nós louvamos a Deus também por todos os semeadores deste grande projeto que leva a vida, que transmite Jesus, essa grande missionária. E ela precisa de semeadores. E nós louvamos a Deus por você, que você também oferece esse programa, quando você abençoa, quando você contribui, quando você ora e quando você, claro, abençoa com a tua oferta voluntária. E você então está semeando em solo fértil. Deus te abençoe. Amém? Eu ia falar que no final do programa você já pode ligar para nós, mas nós vamos começar a orar durante o programa também hoje, vai ser um pouco diferente. Mas no final também nós vamos orar. Então você já pode ligar, tá bom? Está aí o telefone de contato na tua tela para você já fazer uso dele e entrar em contato conosco, falar com a gente e dizer, olha, essa aqui é minha causa, este é o que eu preciso de orar. E às vezes é difícil a gente orar sozinho. A gente
precisa de força, de orar com alguém. Nós estamos aqui para nós orarmos juntos com você. Amém? É isso que Deus quer. Ele quer essa unidade e nós estamos nos fortalecendo cada dia quando nós entendemos que nós precisamos um dos outros. E orarmos juntos é algo muito tremendo. Não carregue sozinho esse fardo. Ore com a gente, tá bom? Nós vamos orar no final e aí está já o número para você ligar. E você já pode começar agora ligando, tá bem? Nosso tema está aí, orando no poder da palavra de Deus. E é isso que Deus quer hoje para nós. Nós vamos entender essa maneira diferente. Muitas vezes a gente ora e a gente não sabe às vezes expressar. Mas a palavra, ela expressa por nós. A palavra de Deus, ela é tremenda. Tem uma passagem que eu amo orar também. Ela está em Romanos 8:28. Todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus. Se você pergunta, como é que eu posso orar essa palavra? Ora, é só você dizer para Deus: Senhor, eu sei que as circunstâncias que eu estou vivendo muitas vezes não são circunstâncias favoráveis. São momentos difíceis que eu estou vivendo, Senhor. E você pode estar dizendo isso hoje. São momentos de dor que eu nunca queria estar vivendo. São momentos de afronta, de dificuldade. Momentos que me trazem choro e tristeza. Mas eu sei, Senhor, que todas essas coisas que Tu estás me permitindo viver contribuem para o bem. Porque eu Te amo, Senhor, para o bem daqueles que Te amam. E eu Te amo, Senhor. Você pode orar a palavra de Deus. Já te dei um pequeno exemplo. E você pode então entender que haverá poder, porque você está orando a palavra dEle, do nosso Deus, do nosso Pai. Amém? Eu quero também, antes de nós irmos para o nosso intervalo, dizer para você que o Ministério Abrindo a Bíblia, ele tem uma fanpage. E você pode entrar, é só você acessar, digitar aí no teu, através do teu Facebook, o nome do programa, Abrindo a Bíblia. E você já está lá e você pode ver então ali o que está acontecendo, mensagens e tudo mais. E nós convidamos você então a olhar aí a nossa página, tá bom? Participar, você pode curtir, você pode comentar, você pode deixar sugestões também e deixar pedidos de oração também. E você pode compartilhar também, tá bom? É uma maneira da gente estar interagindo, estarmos juntos neste momento. E esse instrumento é um instrumento tão interessante, né? Ele junta muitas pessoas. Eu tive ontem uma pessoa que curtiu e mandou uma mensagem. Sabe da onde? Lá da Suécia. Olha só, ela é uma pessoa com quem eu tive contato. E durante o Congresso Nacional de Mulheres, ela é uma das netas dos fundadores, né, daqueles que trouxeram o movimento pentecostal para o Brasil. O nome dela é Sueli Wingren. Ela é neta de Gunnar Wingren. E aí eu achei tão interessante, de tão longe, alguém já está interagindo conosco. Então é isso que Deus quer. Ele quer essa unidade. E ela é possível através desses instrumentos que são aí, estão disponíveis a nós. E nós estamos usando ele de uma maneira que nós vamos elevar e exaltar o nome do Senhor. Amém? Deixar Deus conhecido. Eu vou agora para um breve intervalo. Hoje nós estaremos orando no poder da poderosa palavra de Deus. E eu convido você a estar conosco, orando no poder da palavra. Daqui a pouco mais nós voltamos com você. Nós estamos de volta com você nesse momento. E se você assistiu o programa de ontem, você vai entender que esse programa, ele é uma sequência. Nós falamos ontem sobre a importância de nós orarmos e como é difícil muitas vezes a gente manter o foco na hora da oração, porque a gente começa a se distrair, a gente começa a pensar em coisas que estão na nossa agenda e preocupação com pessoas, com filho, com circunstâncias, com coisas que a gente tem que fazer, cumprir.
E daí a gente está ali com o coração um pouco preocupado. E a importância é que nós venhamos a nos aquietar. E nem sempre é fácil aquietar o coração para orar, para falar com Deus. Sabe, ficar ali calmo, tranquilo, aquietado, para ter um momento a sós com Deus. E nós falamos sobre isso ontem, que tem muitas coisas que vão querer tirar o nosso foco, muitas coisas que vão tirar a nossa atenção, nos distrair de cumprir o que nós queremos fazer. E a gente quer. Orar é algo que muitas vezes a gente sabe que é necessário, nós precisamos. E como diz em Mateus capítulo 26, não é? Versículo 41, que o espírito está pronto para orar, mas a carne nem sempre está, porque a carne é fraca. A carne sempre vai encontrar um empecilho, sempre vai encontrar uma distração, vai encontrar uma desculpa. A carne sempre vai fazer com que a gente não, vai puxar a gente assim para trás, que a gente não venha avançar na nossa vida de comunhão com Deus, de intimidade que vem através da oração. E hoje nós vamos falar sobre uma maneira interessante e uma maneira poderosa de nós podermos fazer justamente isto, orar a Deus. Nós podemos orar e falar com Deus usando a palavra dele. Às vezes nos falta palavras para orar. Nos falta, muitas vezes, fé. Mas a palavra, ela gera fé. A palavra, além, a palavra de Deus, além de quebrantar o nosso coração, porque às vezes o nosso coração não tá legal, tá duro, tá assim meio, sabe, com uma dureza. A palavra de Deus, a Bíblia, as escrituras, porque ela é viva e poderosa, ela tem esse poder de quebrantar o teu coração e o meu. Nos quebranta, nos transforma, nos alimenta e fortalece aquilo que é tão necessário para a gente ter para orar, que é a fé. Então hoje vamos entender que quando a gente ora, a palavra, ela estimula a nossa fé. Ela é uma palavra poderosa que nós estamos liberando no mundo espiritual. E ela é a palavra de Deus. E ela também é um linguajar conhecido de Deus. Deus ama ouvir da nossa boca a palavra dele. Eu vou começar com uma passagem que, inclusive, ontem eu orei essa passagem para Deus. Na minha oração pessoal, eu citei essa passagem. Eu citei este versículo. Eu vou ler os que vierem antes e os depois, só para você ter uma ideia de quão tremendo essa passagem é. Ela está no Salmo 90. Se você puder abrir tua Bíblia comigo no Salmo 90, e você vai ver aqui do versículo 14 até o versículo 17. Na realidade, eu citei para Deus, eu orei aqui, o versículo 15, essa foi minha oração. Mas você pode orar as outras que vêm antes e depois, tá bom? Então você vai fazer o seguinte: você vai chegar diante de Deus e você vai falar a palavra dele em oração para ele. Você vai dizer para ele o seguinte: sacia-me, Pai, de manhã, com toda a tua benignidade, com a tua bondade, para que eu cante, Senhor, hinos de louvores a ti. Senhor, sacia o meu coração, sacia a minha vida, para que eu cante hinos de louvores a ti, Senhor. Que eu te exalte com júbilos e e me alegre todos os meus dias. Aqui está que nos alegramos todos os nossos dias. Mas eu estou orando aqui para mim, algo pessoal. Você pode orar também para a tua família. Então você pode orar tanto no plural como também no singular. E aqui está dizendo: Senhor, alegra-nos todos os nossos dias. Senhor, alegra-nos por tantos dias quantos tu tens nos afligido. Senhor, os dias que eu tenho passado têm sido dias de aflição, mas a
Tua palavra declara, Senhor, que Tu nos alegra, que essa palavra é uma petição, e eu estou te pedindo, Senhor, que Tu venha nos alegrar. Tantos foram os dias que Tu permitiste que viesse aflição sobre a nossa vida, em mesma proporção de dias de aflição, nos dê também, olha que tremendo, dias também, nos dê também dias de bem-estar, né? Alegra-nos de alegria e de paz. É o que ele está falando aqui. Alegra-nos tantos quantos foram os dias que nós suportamos a adversidade. E quem sabe hoje você está suportando a adversidade. Você nessa hora está suportando uma luta, suportando o fato de que alguém que você ama saiu de casa, suportando o fato de que você tem um filho que está nas drogas, suportando o fato que você está passando por um problema financeiro, um problema na tua saúde, um problema que bateu a tua porta inesperadamente e tem feito você sofrer, feito você chorar, feito você lamentar, feito você se preocupar. Mas você vai começar a orar a Deus. E você vai orar a palavra dEle que diz, Senhor, alegra-nos. Dai-nos de volta a alegria. Dai-nos as bênçãos. Tanto quantos foram os momentos que a tua mão, que a aflição pesou sobre nós. A adversidade tomou conta de nós. Em mesma proporção que essa adversidade veio, dê-nos também a tua alegria. Faça essa hoje oração ao Senhor. Faça essa oração hoje ao Senhor. Você pode fazer isso hoje? Você pode citar essa passagem e falar ao Senhor. Senhor, assim como, né, alegre-nos por tantos dias quanto nos tem afligido. Por tantos anos quanto suportamos as aflições, as adversidades. Aos teus servos apareçam as tuas obras e aos seus filhos a tua glória. Seja sobre nós a tua graça, Senhor. Confirma as obras das nossas mãos. Sim, Senhor, confirma as obras das nossas mãos. O que a gente está esperando? Vamos orar essa palavra. Vamos orar agora e pedir ao Senhor, Senhor, quantos têm sido os anos de adversidade? Alegra-nos na mesma proporção. Se nós passamos 5 anos, que seja também anos, os próximos 5 ou 10 anos também de alegrias e de vitórias. Isso está no Salmo 90, versículo 14, 15, 16 e 17. Você tem sim poder e autoridade. Deus te deu esse poder, essa autoridade, para você orar a palavra dele. Você é pequeno? É. Eu sou pequena? Sou. Mas essa palavra que eu estou orando, não é. Ela é a poderosa palavra de Deus. Nós podemos orar também em outras circunstâncias, né? Nós podemos pegar outros versículos e dizer ao Senhor, não é? Tem um versículo aqui que eu amo ele também, que está nos Salmos. E ele está aqui, olha só, é o Salmo 55. E se eu não me engano, é o versículo, é o versículo 22, que fala assim: confia os teus cuidados ao Senhor. Lança os teus cuidados. Aqui tem muitos cuidados, preocupações, pedidos, causas. É isso que a Bíblia está falando. Lança isso ao Senhor. E Ele te susterá. Jamais permitirá que o justo seja abalado. Essa causa, esse problema, pode estar deixando você triste, pode deixando você um pouco assim perplexo, e você está ali vivendo esse momento de dor, momento difícil, mas ele não vai abalar a tua fé e a tua vida. Porque a Bíblia diz, o justo, ele vai colocar diante de Deus, e ele, Deus não vai permitir que essa dor venha abalar a tua vida. O justo não seja abalado. Por quê? Porque este justo está confiando, está... Tem outras versões aqui dessa palavra, que outra versão da Bíblia fala, que ele está colocando diante de Deus, está jogando
essa dor, essa tristeza diante de Deus. Está lançando. Em outras versões da Bíblia diz assim: lança as tuas preocupações, os teus pedidos, a tua dor, os teus cuidados sobre o Senhor. E Ele te susterá. Você pode orar essa palavra hoje, dizer: Senhor, a tua palavra diz, lança o teu fardo sobre o Senhor. Estou lançando o meu fardo sobre ti, Senhor. Eu estou lançando toda essa dor sobre ti, essa preocupação, eu vou colocar diante de ti, Senhor. Porque a tua Bíblia, a tua palavra diz que eu posso fazer isso. Ela diz que lança o teu fardo sobre o Senhor e que tu vai me suster, Senhor. E jamais tu permitirás, Senhor, que eu seja abalada. Que coisa linda. E é isso que a gente vai fazer agora. Nós estamos com os fardos, com os dilemas. Nós estamos aqui com as causas, né? Aqui a Bíblia fala os cuidados, né? As preocupações da Caroline Gomes, que está com problemas nos seus olhos. Nós estamos com os problemas da oração da Arlene Artelene, que é pela sua saúde. Nós estamos aqui com o peso, com a preocupação do Jorge Falcão, que é pela a sua irmã, que vai fazer uma cirurgia. Nós vamos lançar diante de Deus, Jorge, a cirurgia da tua irmã. Caroline, vamos lançar os teus problemas com a tua visão. A Artlene, a Adriana, pela Dulce, que e também pela sua saúde. Nós vamos orar pela saúde dela, orar pela Flaviana, pelo seu filho. Nós vamos colocar diante de Deus. Vamos colocar também a família da Graça. Olha, é quantas pessoas que estão carregando fardos, enfermidades, problemas, dores, libertação. A Antônia está pedindo por cura e libertação. Josilda, por uma cura, saúde, né? Na sua saúde espiritual, ela precisa de Deus, de fortalecimento. Vamos colocar diante de Deus, Josilda. E vamos colocar também Maria, que o Senhor venha tirar o espírito de resistência, porque ela não quer estar com seu esposo. Nós vamos orar para Deus tirar esse espírito de antagonismo, né, de resistência. E nós vamos orar agora com você, amém? Porque Deus pode trabalhar. Eu não estou entendendo bem esse pedido, mas Deus entende. Deus sabe o que, que a Maria está pedindo. Não sei se é por ela ou por alguém que ela está pedindo. Vamos orar também pela Ângela Gomes, também pela filha Lidiane. A Lidiane está afastada dos caminhos do Senhor. Pai, a tua palavra diz aqui: lança o teu fardo sobre ti. E é isso que nós estamos fazendo agora, Senhor, nosso Deus e Pai. Nós estamos chegando na tua poderosa presença, com a tua poderosa palavra. A tua poderosa palavra, Pai, nós estamos orando ela, Senhor, e dizendo, Pai, o que tu dizes para nós. Lança o teu fardo sobre o Senhor e Ele te susterá, jamais permitirá que o justo seja abalado. Senhor, nós estamos lançando cada fardo sobre ti, crendo que tu vai nos suster. E tu não permitirás, Senhor, que nenhum aqui seja abalado. Nós lançamos sobre ti agora, Senhor, o fardo da Caroline Gomes, Senhor, seus olhos. Essa é a preocupação dela, a dor dela. É um fardo, Pai, é uma preocupação. Crendo, Senhor, que tu vai sustentar ela, Pai, de igual modo. Tu vai sustentar, Senhor, a saúde da Arlene, Senhor, a família, Senhor, da Graça, sustentar e libertar e curar a Antônia, lá de Macapá, do Amapá, Senhor. Ó, esteja com ela, Senhor, com esta saúde e com essa dificuldade que precisa de uma cura. Tua palavra diz: lança o teu fardo. Nós estamos lançando o fardo da Josilda, Pai, pela sua saúde espiritual, crendo, Senhor, que tu susterás a Josilda e tu darás a vitória a ela. Nós colocamos, Senhor, também a causa da Maria, Senhor, que está sentindo resistência. Quebra a dureza do coração dela. Nós jogamos, Senhor, esse fardo de um coração duro, Senhor, para que tu venhas, Deus nosso Pai, quebrantar, amaciar, tirar o coração de pedra,
da Maria e colocar um coração de carne. Nós colocamos a causa da Ângela Gomes, a sua filha, que está afastada de Ti, Senhor. Colocamos este fardo diante de Ti, Senhor, e pedimos que Tu venhas trabalhar a causa da Lidiane, Senhor. Não que ela seja um fardo, ela não é, mas a dor, Senhor, que vem com essa circunstância é um fardo. A dor de saber que um filho está longe de Ti, a dor de saber que um filho está, Senhor, com hábitos mundanos, com atitudes do mundo. Senhor, nós oramos nesta hora com a Ângela, Senhor, pela vida da Lidiane, Senhor. Nós oramos com Flaviano, pelo seu filho, Senhor. Oh, Senhor, nós oramos agora, Pai, com a Flaviana, pedindo também com a Adriana, Senhor, para essa pessoa que é a Dulce, Senhor, que Tu venhas tocar na saúde dela, tocar também, Senhor, na saúde da Arlene e do Jorge Falcão, Senhor, que vai a sua irmã, Senhor. Nós oramos que Tu venhas estar com ela nesta cirurgia. Em nome de Jesus, nós lançamos, Pai, nosso Deus, em nome de Jesus, nós lançamos estes fardos, essas dores, essas impossibilidades aos Teus pés. Nós lançamos, crendo, Senhor, que Tu nos susterás, Tu não permitirás que nenhum aqui seja abalado, mas trará a vitória, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém. É muito tremendo, né? Você pode orar no poder da palavra e você pode adorar na palavra. Existe um projeto muito tremendo chamado Casa de Oração, liderado pela nossa pastora Ana Lúcia. Está agora em todas as maioria das congregações e vou convidar ela aqui de volta. Ela esteve aqui conosco falando sobre esse projeto, onde a oração, a adoração é expressa através da palavra. Você vai adorando e orando e louvando, usando a palavra. É tremendo, é isso que Deus quer. E hoje nós estamos aqui numa sequência também desse grande mover de Deus, orando no poder da palavra. Creia, querido, tem poder, sabe? A palavra do Senhor, ela é poderosa, ela é viva e eficaz. Então, não está orando qualquer palavra, é mais forte do que a tua. Você não sabe se expressar, se expresse através da palavra. Amém? Deus ama isso. E é isso que nós estamos fazendo, agradando o coração de Deus. Nós vamos agora para o intervalo. Eu estou aqui com pedidos, você está vendo aqui na minha mesa, mas tem espaço para mais. Você já pode, eu vou colocar isso aqui de lado, porque eu já orei por esses aqui, está vendo? Eu vou deixá-los aqui, mas eu estou esperando o teu pedido. Você vai mandar mais, tá bom? Para a gente orar. Nós vamos agora para um breve intervalo, voltando com a palavra e voltando com a oração também. Daqui a pouco mais. Estamos de volta com você, estou aqui abrindo a palavra de Deus em algumas passagens que nós estamos hoje falando sobre a questão de nós orarmos a palavra de Deus. É uma coisa tremenda, porque a palavra de Deus, ela é rica, ela é eficaz, ela é viva e eficaz, ela é poderosa. E se você não sabe o que orar, ore a palavra de Deus. Ela é tremenda. Sabe, tem um versículo que eu amo orar. E quando eu estou orando pela libertação de alguém, eu sei muito bem, e você também sabe, que nós somos limitados. Nós não podemos libertar ninguém. Nós não temos força, nós não temos condições. Só Deus liberta. Só o poder de Deus transforma uma pessoa e faz ela enxergar os erros dela, faz ela ver o que ela está fazendo de errado, tira as escamas dos olhos dela, para ela ver quem Deus é na vida dela, para ela entender que Deus é poderoso na vida dela, para ela entender que Deus pode fazer coisas e quem Deus é. Mas a gente não pode fazer isso, a gente pode tirar escamas de uma pessoa, porque primeiramente a gente não vê aquelas escamas, elas estão no mundo espiritual, elas são verdadeiras, mas a gente não vê. Vou pedir silêncio aqui no estúdio. E
essa palavra, ela é tão poderosa que ela simplesmente, quando você libera ela, essa pessoa que você está orando por ela, ela vai tirar as escamas. Deus vai tirar as escamas. Então você vai orar essa palavra que eu estou aqui, vou ler para você. Está em Zacarias capítulo 4, versículo 6. Que diz assim: não é por força, não é por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Olha que palavra. Glória a Deus. Quando eu sei que eu não tenho como, Senhor, eu não posso mudar a ideia daquela pessoa, Senhor. Eu quero tanto que aquela pessoa pare de usar drogas, mas eu não consigo convencer ela. Porque ela já está num ponto onde ninguém pode falar nada, que ninguém vai convencê-la. Essa pessoa, talvez por quem você está orando, está embriagada, está no vício do álcool. E você fala: eu não posso tirar ela, eu queria tanto que ela parasse de beber, que ela fosse liberta. Mas eu não tenho poder, eu não tenho como. Eu falo, você fala e briga, não adianta. Porque a Bíblia fala que não é por força, não é por violência. Não é você brigando, falando, gesticulando e argumentando: não faça assim, não seja assim, não vai para lá, fica aqui, não faça aquilo. Não adianta. A gente falar para alguém que está no erro, que está no pecado, que está no estilo de vida, que está acabando com ele mesmo, está acabando com a vida dele. Mas você não tem como. Mas a Bíblia, a palavra de Deus, ela é tão poderosa que em Zacarias capítulo 4, versículo 6, eu oro essa palavra. Eu falo daquilo que eu faço. E se tem uma oração, um versículo que nas minhas orações eu vira e mexe, eu estou orando essa palavra, é este. E eu falo para o Senhor: Senhor, a tua palavra declara, Senhor, que não é por força, que não é por violência, mas a tua palavra diz que ela é pelo teu Espírito. Diz assim: não é por força, não é por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Em outras palavras, Deus está falando: é meu Espírito que vai convencer aquela pessoa. Eu vou libertar ela, eu vou agir, eu vou curar. É o meu Espírito que vai lá e vai fazer reviver uma situação que está morta. Você está entendendo o poder de Deus nas palavras dele? Então você vai pegar esse versículo poderoso e você vai orar ele sobre a tua circunstância. É o que eu faço. Quando eu oro pela libertação de alguém que eu amo, de um parente, de uma pessoa que, de um familiar, ou pessoa que é um amigo, uma pessoa que eu conheço, ou até pelas orações aqui, eu falo: Senhor, não é por força, não é por violência, mas a tua palavra diz que é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Interessante que Deus usa o nome de guerra dele aqui, o Senhor dos Exércitos. É o Senhor dos Exércitos que vai ali na vida daquele drogado e vai começar a libertá-lo e tirar ele daquele vício. Eu tenho testemunhos aqui de mães que falaram para mim: Deus libertou o meu filho. Eu tenho um testemunho na minha família. Hoje meu irmão é um pastor, homem de Deus. Mas quando ele, na juventude, ele estava lá nas drogas. Naquela época não era essa questão de heroína, né? De crack e essas outras coisas que tem hoje em dia. Era chamado LSD. E ele, isso é o quê? 40 anos passados. Ele estava lá nas drogas, mas Deus, através da oração da minha mãe, foi lá. E Deus, ele convenceu, ele mudou, porque não é por força, não é por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Hoje você tem como clamar a Deus. Abra tua boca e clame a palavra dele para a tua circunstância. Porque Deus, ele quer, Deus quer libertar aquela pessoa por quem você está orando. Não pense que Deus não queira. Muitas vezes demora, muitas vezes é complicado, muitas vezes o tempo, muitas vezes você vê aquela situação passando. Não é porque Deus não quer, mas Deus quer ver você perseverando, orando, agindo, orando no poder da palavra dele. Amém. Uma outra palavra que nós vamos orar hoje também, ela está no Novo Testamento. Isso aqui é Antigo Testamento. E muitos, eu li aqui Salmo também, que é no Antigo Testamento, Salmo 90. Mas vamos agora dar um pulinho aqui
no Novo Testamento, e tem muitas orações que podem ser feitas também usando a palavra de Deus toda, Antigo Testamento, Novo Testamento, Romanos capítulo 8, tem uma palavra poderosa que você pode usar, todas elas você pode usar, mas eu pessoalmente gosto de Romanos 8:37, e eu falo para Deus: Deus, em todas essas coisas eu sei que eu sou mais que vencedora por meio de Ti que me amou, porque em todas essas coisas, porém, somos mais que vencedores por meio daquele que nos amou. Senhor, Tua palavra diz que todas as coisas contribuem para o bem daqueles que Te amam, sabe, daqueles que são chamados segundo Teu propósito, Senhor. Eu não entendo essa confusão, essa dor, mas eu sei de uma coisa, que tudo isso está contribuindo para um bem maior. Ore o poder da palavra. Tem uma outra palavra que você pode orar também, ela está em Romanos 12, e é o último versículo de Romanos 12, que é o versículo 21, que fala assim: não te deixe vencer do mal, mas vença o mal com o bem. Vence o mal. Senhor, a Tua palavra diz que eu não me devo deixar me vencer do mal, mas que eu vou vencer o mal com o bem. É a Tua palavra, Senhor. Me ajuda, Senhor, a vencer. Você pode orar hoje o poder da palavra de Deus? Nós vamos orar uma palavra hoje, que eu também gosto muito de orá-la. E ela está em 1 João, vamos lá para o finalzinho do Novo Testamento, antes da gente entrar aqui em Apocalipse. 1 João, capítulo... 1 João capítulo 3, e ao versículo 8, diz assim: aquele que pratica o pecado procede do diabo, porque o diabo vive pecando desde o princípio. Mas você pode orar agora essa aqui que eu vou ler, tá bom? Esse pedaço aqui que diz assim: para isto se manifestou o Filho de Deus. Ele manifestou para destruir as obras do diabo. Para isso se manifestou o Filho de Deus, para destruir as obras do diabo. Você vai orar essa palavra e dizer para o Senhor: Senhor, a Tua palavra diz em 1 João, capítulo 3, versículo 8, que Tu vieste, Jesus, para destruir essas drogas que querem destruir a vida do meu filho. Para isso Tu vieste, Senhor, para destruir esse espírito de prostituição na vida do meu marido. Se o teu marido saiu de casa, é porque tem um espírito de prostituição na vida dele. Você vai orar: Senhor, Tu vieste para destruir o trabalho, as obras, o agir do diabo na vida dessa pessoa que eu amo. E você vai orar com autoridade esta palavra. E você vai orar, é porque é a palavra de Deus que você está orando. Você vai dizer para Ele, para Deus: Senhor, é a Tua palavra que declara. E eu oro a Tua palavra na circunstância que eu te apresento. E qual é a tua circunstância? É algo que você precisa na vida de uma filha que está longe de Deus, de um filho, de um parente, do teu esposo, da tua esposa, de pessoas que você conhece da tua igreja, que precisam ir fora da igreja. Você vai orar: Senhor, para isto Jesus veio, para isso se manifestou o Filho de Deus, para isso Tu vieste, Jesus, para desfazer. E mais forte do que desfazer, eu acho que é o verbo destruir, porque aqui fala destruir. Em algumas versões falam desfazer, mas eu prefiro usar destruir. Tu vieste, Jesus, para destruir todo o trabalho, toda a obra do diabo. Toda a obra de macumbaria, feitiçaria, toda a obra, sabe, de puxar aquele filho para fazer ele ficar bem morno, bem descontente, bem apático, bem indiferente a Deus. Senhor, Tu vieste para desfazer aquilo, para destruir essa obra na vida do meu filho. Vamos orar essa palavra agora? Você pode orar, lembra que eu te falei, Romanos 12, o último versículo: Senhor, eu estou tendo dificuldade em vencer o mal com o bem, eu quero vencer o mal com o mal, mas a tua palavra diz: não te deixe vencer do mal, mas vence o mal com o bem. Ora essa palavra, mas nesse momento a gente vai orar essa que eu já mencionei antes, que é 1 João capítulo 3 e versículo 8. Vou colocar minha Bíblia para cá um pouco e vou ler os versículos que estão chegando aqui, perdão, os pedidos. Olha só, vamos orar com a Soraya, ela pede pelas suas finanças,
Nós vamos orar agora e vamos dizer: Senhor, para isso tu vieste, para destruir todo o agir do inimigo nas finanças da Soraya. A mesma situação, nós vamos orar também pela Jamil, pela sua família. Vamos orar com ele, perdão, com ela, Jamile, Maria Helena, pela Carla Cristina, que está aniversariando hoje. Vamos orar e abençoar a vida dela. A Rosana pede por um problema na garganta, que impede ela de assumir um cargo. Vamos orar, Senhor, essa enfermidade não vem de ti. Nós vamos orar, Senhor, que tu venha destruir esse mal sobre a vida, sobre a voz da Rosana. Pelas tuas pisaduras ela é sarada. Clama essa palavra também. Fátima Grego, do Rio de Janeiro. A Rosana também é do Rio de Janeiro. E a Fátima pede pela libertação da sua mãe, Junice, e que está com depressão. Olha, o inimigo vem para pegar a mente das pessoas e aprisioná-las. Mas para isso Jesus veio. Você pode orar assim, Fátima. Fala: Jesus, para isso tu vieste. Tu vieste destruir toda a obra do inimigo sobre a mente da minha mãe, causando essa depressão. Ore na autoridade da palavra de Deus, em nome de Jesus. Nós vamos orar também com a Maria Raimunda, ela é aqui de Manaus, pede pela oração para que venha ter libertação na vida dos seus filhos, e em especial o filho Silas, que está preso. Nós vamos orar com você, Maria, e você vai orar: Senhor, eu oro pelo Silas, meu filho. Você vai orar assim: eu peço, Senhor, que tu venhas desfazer, tu venha destruir toda a obra do maligno na vida dele. Porque para isso tu vieste, Jesus, para destruir todas as obras do maligno. É poderosa essa oração. Sabe por quê? Porque é a palavra poderosa de Deus que você está orando. Pai, em nome de Jesus, nós colocamos diante de ti, Senhor, a causa da Soraya, Senhor, a causa da Rosana, Senhor, que está aqui com problema na sua garganta, Senhor. A causa, Senhor, do filho da Maria Raimunda, que é o Silas, que está preso. A causa da Fátima, que é a sua mãe, que está em depressão, Senhor. Nós oramos também pela Maria Helena, pela sua causa, que é a Carla Cristina, Pai. Nós oramos também pela Jamile, Senhor. Pedimos pela sua família, Pai. E nós declaramos, não só nessas vidas aqui, mas em todas que nós temos orado hoje, esta palavra que diz assim: para isto se manifestou o Filho de Deus. Senhor, a tua palavra diz que tu vieste, Jesus, e tu se manifestou para destruir, Jesus. Destruir, Senhor, toda obra do diabo. Nós pedimos que tu venhas destruir toda a obra do diabo na vida do Silas, na vida da mãe da Fátima, nessa depressão, venha destruir. Nessa enfermidade que tem acometido a garganta da Rosana, destrói, Senhor, tudo que o inimigo tem colocado ali como jugo. Nós oramos em nome de Jesus, na autoridade do nome de Jesus, sobre a vida, Senhor, também da Soraya. Para isso tu vieste, Senhor. Nós oramos também pela Jamile e também pela Maria Helena, Senhor. Todos que estão aqui, Senhor. Nós oramos agora também, Pai, pela Maria, pela vida, Senhor, da Ângela Gomes, Senhor. Pela Lidiane, desfaça, Pai, destrói todo esse espírito contrário, Senhor, na vida da Lidiane, Senhor, na saúde da Dulce, na vida, Senhor, desta irmã que está pedindo oração, da Antônia, Senhor. Em nome de Jesus, nós oramos e nós pedimos, Pai, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Nós estamos aqui orando hoje o poder da palavra. Nós vamos agora para um breve intervalo e vamos voltar com você, orando mais, orando no poder, por todos que estão aqui e pelos pedidos que estão chegando aqui, que deve ser o teu pedido, mas ele vai, nós vamos orar e levantar um clamor. Amém? Daqui a pouco mais nós voltamos. Ministração hoje, onde nós falamos a importância de nós orarmos no poder da palavra. Orar a palavra, clamando essa palavra,
na sua circunstância, no teu problema, na tua dor, na tua impossibilidade, nos teus pedidos. Nós vamos fazer isso. Nós vamos orar uma palavra poderosa sobre a circunstância da Daniele, para Deus abençoar os seus sentimentos e dar a ela o desejo de casar. Nós vamos orar com você, Daniele, de igual modo com essa pessoa aqui, não sei se o nome dela é Olga, que o Senhor venha ajudar ela também. Ela pede oração pela sua vida financeira, libertação, a Graça Correia também, pela porta de emprego para uma pessoa, que é o Marciano. Vamos orar com a Marina, pela transformação e salvação da sua família. Também pelo Mateus, que é o filho da Elizabeth. E a Rosângela também está amando assistir o programa. Vamos orar pela saúde. Os médicos dizem que há algo na área psicológica. E nós vamos orar que Deus venha tocar em você, Rosângela. E nós vamos orar também pela Regina Torres, pela porta de emprego, restauração da sua saúde. E os seus pais são idosos. Vamos orar também pela Graciete, pela saúde, está com febre, dor no corpo. Orar também pela irmã Rosana, restauração das suas finanças, porta de emprego, uma causa na justiça. Isane, ela pede também para a libertação, salvação do seu esposo, da filha e das cunhadas. Vamos orar pela Ângela, pela sua vida financeira. Nós vamos orar por todos esses pedidos agora. Vamos orar uma palavra poderosa, que está em Efésios capítulo 3. Versículo 20, que diz assim: olha, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais, aquele Deus, o nosso Deus, que é poderoso para fazer infinitamente mais, acima daquilo que nós pedimos ou até pensamos, conforme o seu poder que habita em nós. Que poderosa é esta palavra! Você vai orar, a tua palavra declara, Senhor. Porque você não está orando a tua palavra. Você vai falar, a tua palavra declara, Senhor, sobre a minha circunstância. Ela declara em Efésios 3:20, que tu fará acima, infinitamente mais, acima daquilo que eu estou te pedindo, Senhor. Acima daquilo que até eu penso. Sabe por que ele fala pensa? Porque às vezes a gente nem tem coragem de falar para Deus, a gente só pensa, sabe? Seria tão bom se eu pudesse ter aquela casa, ou ter a saúde, ou ter o meu filho liberto. Às vezes a gente tem tanta coisa que a gente só pensa. Mas Deus já vem na nossa frente, dá um pulo e fala: olha, eu farei infinitamente mais, acima daquilo que você está me pedindo e até daquilo que você está pensando, conforme o meu poder, o meu espírito que habita. É Ele que vai fazer. Vamos orar então? Pega aí o teu pedido, você já sabe o que você vai orar, então você vai orar comigo, você vai clamar esta palavra comigo, amém? Senhor Jesus, nós entramos na tua presença, Pai, e nós chegamos, Pai, através do sangue de Jesus, porque ele nos dá acesso a ti. Pai, a tua palavra declara que tu farás, Pai, infinitamente mais. Senhor, não é só mais, mas é infinitamente mais, acima daquilo que nós estamos lhe pedindo, Pai. E hoje tem muitos pedidos aqui por saúde, muitos pedidos, Pai, por casa própria, muitos pedidos por portas de emprego, muitos pedidos por libertação, Senhor. Muitos pedidos, Senhor, por causas judiciais, muitos pedidos por situações psicológicas, situações de depressão, situações de dores, problemas de cirurgia, situações, Senhor, na justiça, situações de um desejo de casar. Senhor, tua palavra declara, Senhor, e nós oramos a tua palavra, que diz que tu farás infinitamente mais, acima daquilo que nós estamos lhe pedindo. Senhor, eu sei que tem mães hoje pedindo libertação. Tu farás infinitamente mais. Tu vais libertar aquele filho e levantar aquele filho e constituí-lo até como um homem, Senhor, segundo o teu coração, que vai pregar a tua palavra. Senhor, tu vais libertar, tu vais dar aquela causa, aquela justiça, aquela causa judicial como ganha, Senhor. Nós cremos, Senhor, em ti, porque tu disseste, tu dizes na tua palavra que tu farás infinitamente mais, aleluia, acima daquilo que nós estamos te pedindo, Pai. Conforme o teu poder que opera em nós. Hoje eu sei que eu estou orando com mães cujos filhos estão nas drogas, cujos filhos estão no vício do
rumo distante de Ti, Senhor. Nós levantamos um clamor, Senhor, e nós queremos, Senhor, que os céus venham se abrir sobre as nossas vidas. E nós estamos, Senhor, abrindo, pedindo que esse céu se abra, usando a Tua palavra. E a Tua palavra diz que Tu farás infinitamente mais, Senhor, acima daquilo que nós pedimos ou pensamos, conforme o Teu poder que opera em nós. Obrigado, Senhor. É a Tua palavra que está sendo liberada agora sobre cada pedido aqui, Senhor. Cada vida é infinitamente mais. Nós Te agradecemos e Te louvamos. E entendemos a importância de orar no poder da Tua palavra. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Fique na paz, meu irmão. Fique na graça e fique na oração. Na palavra, o Senhor te dará grande vitória. Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus permitir.